Talvez falar, mas Silvia, por que você usa tanto anel? Porque eu gosto. Ah, você é místico. Então cada anel, o anel do poder, anel. Não, peraí, eu uso o anel porque eu gosto. Só isso. Porque tudo as pessoas querem levar pelo lado do místico, já viram? Oh, quer dizer que o senhor usa. Eu uso porque eu gosto. Que eu sem os anéis eu fico, parece que está faltando uma coisa. Não tem nada de místico. Né? Aí, você sentiu esse arrepio? É frio. É só colocar uma blusa que passa. Sabe assim? Não, precisa ter uma coisa mística. É uma coisa que nós, seres humanos normais, conseguimos sentir. Que tal a gente colocar os nossos sentimentos? Que tal você começar a olhar as pessoas como se vestem, como falam, que as pessoas são o que são e querem se mostrar o que querem mostrar, né? Mas que tal você perceber que de repente você não consegue enxergar a pessoa por dentro? Você só consegue enxergar a imagem. Você vê uma imagem e você forma, né, o teu pensar. Será que a imagem que você está vendo bate com aquilo que você está sentindo? Será que bate com o que a pessoa está sentindo? O que realmente a pessoa é? Né? Na verdade, minha gente, o que está faltando em nós é a nossa conexão com a nossa alma, né? Para a gente começar a entender e a compreender o que é de fato positivo naquilo que se está vendo, sentindo e percebendo, né? Nós não podemos viver agora nessa coisa da teoria do achômetro. Nós devemos olhar as pessoas e do tipo respeitar o que cada um é sem pré-julgamentos. Né? Porque vocês já perceberam? Dificilmente os seres sabem o que querem realmente. Dificilmente. E de repente você escolhe um caminho, eu não sei qual é, e você quer trilhar este caminho, qual o problema? E o mais importante é a gente encontrar um caminho. E de repente, dentro desse caminho, você fazer uma coisa que você gosta, independente do que for. Este caminho que você deve encontrar é um caminho que você deve gostar, que você deve amar. E aí você vai se prosperar, aí você vai ser feliz, aí você vai sentir bem. Não o caminho que a sociedade aprova, não um caminho que as pessoas não possam falar de você, mas sim que você se sinta bem.